Olá pessoal, boa tarde. Aqui mais uma vez, professor Rafael Soares, supervisor de ensino aqui no IESP. Bom, mais uma quarta-feira. Quarta-feira é dia de live no IESP, no Facebook. E dessa vez, nós, desde semana passada, a gente começou a fazer a transmissão nos dois canais do IESP. Então, no Facebook e no Instagram. Então, dá para acompanhar pelos dois lados aí, tá? Da última vez que vocês me viram aqui, eu estava junto com o outro supervisor de ensino do IESP, Marcos Paulo Chinins, e nós falamos sobre a importância de entender cada vez mais sobre PCR, RCD, quais são os perigos de acontecer uma PCR na atividade física, o que, que a gente precisa saber, como a gente deve agir nessa situação. Mas hoje, como eu estou sozinho, vamos voltar aqui bem para a área da educação física. Como educador físico, meu papel principal é prescrever e controlar a atividade física. Então, já estive aqui para poder falar sobre fisiologia, já estive aqui para poder iniciar um papo com vocês sobre o córtex motor, e a gente começa agora a refinar um pouco isso tudo aí, começa a falar de algumas adaptações do treinamento de força, né? Que é mais a minha área voltada para a reabilitação e para o rendimento também, mas sempre usando o treinamento de força, entre outras coisas, buscando sempre adaptações neurais que vêm para poder melhorar outros subprodutos aí do treinamento. Tá? Então, o tema sugerido para vocês é para poder falar o seguinte: memória muscular. Quem nunca ouviu falar sobre memória muscular? E como ela funciona de verdade, o que, que acontece? Será que aí as nossas festas de final de ano estão em dezembro, né? Agora é a hora de comer bastante, de ficar um pouco em casa, ir para casa de vó, pai, mãe, cachorro, papagaio, enfim. De ver todo mundo aí, cada dia, na casa de um. E lá em casa, sou mineiro, né, gente? Aqui em Minas, interior, é assim. Quando vai para casa de vó, coloca o café da manhã, tirou o café da manhã, já vem o almoço, você continua na mesa, já coloca o café da tarde, é aquela cumilança. A gente não faz atividade física, come muito, mas descansa e vive bem, volta feliz da vida para poder continuar os desafios no próximo ano. Beleza, e aí? Vamos começar então a falar sobre memória muscular. Mas antes de falar sobre memória muscular, eu preciso falar com vocês um pouquinho sobre adaptações, não é mesmo? Então, vamos pegar a hipertrofia. A maior parte das pessoas hoje, quando buscam atividade física, a gente observa que a maior parte delas estão querendo duas coisas. Um, emagrecer, até porque a obesidade vem aumentando aí e é uma doença que precisa ser, de fato, combatida. Não é só aquela coisa da composição corporal, de ficar bonito com a massa muscular maior ou menor, enfim. Isso aí, eu acho que cada um escolhe aquele corpo que acha que está legal para ele, mas a gente já sabe que um percentual de gordura muito elevado, um IMC muito elevado, isso aí traz vários problemas para a saúde e a gente pode falar sobre isso inúmeras vezes. Enfim, não é o nosso assunto hoje, mas as pessoas buscam emagrecimento e hipertrofia, não é verdade? Até porque se a gente fala musculação, ela causa adaptações. E uma das adaptações, apesar de não ser o objetivo central do treinamento de força, porque quando a gente fala de treinamento de força, o motivo central é ganho de força. Só que para eu poder ganhar força, eu preciso ter outras adaptações. A primeira delas, no seu cérebro. Então, eu já falei para vocês que a hipertrofia não começa na musculatura, ela começa no seu sistema nervoso e depois vai chegar até a sua musculatura. E daí? Depois que você já teve aquela adaptação no período neural, que a sua musculatura se adapta e você ganha hipertrofia. E para poder fazer isso, a gente vê hoje em dia que tem sim inúmeras possibilidades, diferentes métodos. Você pode fazer isso de forma tensional, pode fazer de forma metabólica. Nós temos novas formas de treinamento, como por exemplo, oclusão, treinamento por oclusão, né? Onde você faz ali a diminuição dos vasos através dos manguitos, fazendo a oclusão, e isso coloca o seu músculo numa situação ácida, uma situação de hipóxia, né? De falta de oxigênio mesmo, e você vai depredar a musculatura, vai causar um estresse, mas depois ela vai se recuperar e adaptar, e isso permite que você ganhe a sua massa muscular, entre outras coisas. Beleza. Então,
a sua principal fibra muscular que vai responder a esse tipo de tensão, a esse tipo de estímulo, são fibras do tipo 2. A gente já discutiu sobre isso também, para poder falar sobre essa adaptação seletiva, né, que responde melhor. Mas vamos lá. E para eu poder hipertrofiar, como que eu faço para poder aumentar de fato a secção anatômica da musculatura? Quando eu falo hipertrofia, é simples. Aumenta o volume muscular. Se eu aumento o volume muscular, eu aumento o diâmetro da minha musculatura. Existem duas formas disso acontecer, tá? Então, lembrando que isso tudo depois que eu tenho as adaptações neuronais. Todo exercício físico causa ali um estresse na musculatura. Esse estresse, ele pode ser mecânico, químico, e a gente pode entrar também com métodos para poder aumentar esse estresse, como por exemplo, eu acabei de falar sobre o método de oclusão, mas tem também método, por exemplo, de eletroestimulação durante atividade física. Enfim, são coisas que eu posso trazer aqui para poder tratar para vocês, que eu acho muito legal todos os dois e muito válido em diversos momentos, principalmente na parte de reabilitação, que é a minha praia, que eu mais gosto mesmo de trabalhar com lesão. Mas vamos lá. A sua musculatura, você fez o treino. Aí você já percebeu que no dia seguinte ou no segundo dia você sente uma dor? Essa dor, por favor, não, a gente precisa. Eu ainda ouço isso nos locais que eu dou curso, em pós-graduação, que muitas vezes as pessoas falam: ah, professor, essa dor é causada pelo acúmulo de lactato ou ácido lático, porque é produzido lactato, depois ele, quando sai da musculatura, vai para a corrente sanguínea, nós temos ácido lático. Por favor, gente, não é isso, tá? Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Você tem os envoltórios da sua fibra muscular, que é o esqueleto conjuntivo alto. E quando você faz uma tensão, você causa micro-rupturas desse tecido. E aí que é o legal, porque você tem que fazer isso através da amplitude, através da carga, através da fadiga, da repetição com a carga, para poder de fato causar esse estresse, essa micro ruptura, porque depois vão entrar os agentes que vão fazer o quê? A recuperação da sua musculatura. Então você tem um momento de degradação, depois você tem um momento de reconstrução, vai passar pela remodelagem e a sua fibra vai ficar usual, aí normal, voltar a contrair, só que ela vai o quê? Supercompensar num quarto momento. O que é isso, supercompensar? Ela vai criar mecanismos para ela não sofrer tanto, um deles é aumentar aí a possibilidade de você ter miofibrilas dentro da musculatura, que é o responsável pela contração muscular. Mas enfim, nisso tudo você precisa de uma coisa, na verdade você precisa, para supercompensar, você precisa de três agentes. Um é a célula satélite. Tá legal? A célula satélite, se eu for falar de forma muito resumida para você aqui agora, é uma célula biogênica, ela tem a função de recuperação do seu músculo, só que quando não tem atividade física, ela está em estado quiescente. Depois que vem a atividade física, vem o estresse, ela se ativa, prolifera e ela pode agir ali de formas diferentes para poder recuperar a sua musculatura. Mas vamos supor que isso aí já aconteceu também, a sua musculatura ela já foi recuperada, então você tem outros dois mecanismos que vão te permitir fazer o quê? O aumento da hipertrofia, o aumento do diâmetro da sua musculatura. Uma delas já é a melhora do funcionamento de cada núcleo já pertencente ou contido ali na sua fibra muscular que está sendo trabalhada. O que é isso? Bom, a nossa fibra muscular, ela pode chegar até milímetros, você pode até enxergar ela olho nu, dependendo da fibra muscular. E quanto mais longa é a sua fibra muscular, mais núcleos ela apresenta. Diferente de muitas células do seu corpo, onde tem um único núcleo, na fibra muscular nós temos vários núcleos aí, depende do tamanho da sua célula e também depende da idade da sua célula. Então, quanto mais idoso nós somos, menos núcleos nós vamos apresentar na musculatura. E aí, o que isso muda na minha vida? O que isso muda com relação à hipertrofia? É o seguinte, gente, cada núcleo ele tem um limite ali de organização ou de gerenciamento da minha massa, da fibra muscular, de todas as estruturas que estão ali contidas na minha fibra muscular. O que vai acontecer?
Vamos supor, antes de iniciar a atividade física, eu tenho lá meu braço aqui, meu relógio é um núcleo, vou pegar meu celular aqui, vou fingir que é outro núcleo, não tão grande quanto esse aqui. Enfim, nesse local aqui, eu tenho esses dois núcleos funcionando, tá? Vamos pegar o relógio aqui. E quando eu entro com atividade física, esse núcleo que está aqui, ele vai se adaptar, ele vai começar a funcionar melhor do que ele funcionava antes. Por quê? A sua fibra, ela vai se adaptar metabolicamente e neuralmente. Então, tem adaptação desde o sistema nervoso até a periferia. Então, esse domínio aqui, que era o inicial, ele vai crescer o domínio e vai começar a fazer o gerenciamento de uma área maior. Quando você tem um somatório da melhora, da ativação de vários núcleos, você tem a possibilidade aí de aumentar o seu metabolismo celular e com isso permite que você aumente a sua área muscular para poder fazer e permitir que a sua célula hipertrofie, tá? Se a gente for pegar alguns exemplos, por exemplo, desse aumento da transcrição, se eu pego os estudos, vamos falar assim, um estudo que é bem legal, que vai mostrar e vai falar o seguinte, os efeitos do exercício contra a resistência aí num período de 3 meses, o que que acontece? Em 3 meses, a gente consegue hipertrofia? Sim, a gente consegue hipertrofia, tá? A partir da sexta semana, a gente já tem hipertrofia, que é considerada aí, que você já consegue mensurar e você consegue dizer que aquela hipertrofia ali, ela realmente faz diferença. Então, você já começa a observar algumas coisas. Mas o que que acontece em 3 meses de treinamento, se a gente for ver? Chegaram, foram fazer o teste, colocaram o indivíduo treinando lá e viram e fizeram a mensuração. Beleza, em 3 meses eles tiveram hipertrofia de forma significativa, mas aí eles foram olhar a quantidade de núcleos que ele apresentava nesse período de 3 meses. Porque existem duas formas, ou a gente melhora já o domínio de transcrição do meu núcleo já existente, ou a gente tem que aumentar o número de núcleos para poder gerenciar uma massa maior. Então, em 3 meses, o que que eles observaram? Que 90 dias depois do início da atividade, eles conseguiram observar no grupo lá testado, por esse estudo que eu estou me lembrando aqui, aproximadamente 17% de hipertrofia na minha fibra muscular. Só que quando eles vão olhar e fazer a pré-elevação, fazer uma biópsia para poder contar a quantidade de núcleos dentro da minha célula, eu não tive aumento do núcleos na minha célula. Em contrapartida, eu tive um aumento de quem? Da minha célula satélite. Por quê? Eu estou estressando, eu tenho que recuperar, eu preciso me adaptar. Uma das funções da célula satélite vai ser recuperar as lesões da musculatura, então ela tem que proliferar ali naquele local e ter um aumento dela. Quanto mais tempo de treino, mais células satélites você vai apresentar ali. Mas beleza, e a contagem de núcleo? Bom, a contagem de núcleo nesse caso, 3 meses, eu não tive diferença. Então, são os mesmos núcleos do início do treinamento para o final do treinamento. Para eu conseguir não aumentar o número de núcleos, mas hipertrofiar, isso quer dizer o quê? Que o meu núcleo já existente, ele se tornou mais eficiente. Então, ele começou a gerenciar uma área maior. Só que, se a gente coloca a situação que o indivíduo está continuando o treinamento, vamos falar aí que uma pessoa treinou no ano 7 meses, tá? Sem parar, fez treinamento de força, acompanhou, fez dieta para poder melhorar os resultados, foi um nutricionista, foi um educador físico fazendo o controle da atividade dele física ali, e ele foi hipertrofiando, e durante esses 7 meses, ele apresentou aí uma quantidade de bem significativa, de antes e depois. Tá, se a gente pegar e fizer um estudo em cima dessa pessoa, fizer um momento antes do exercício físico, e fizer um momento depois, meses depois, aí é um resultado mais a longo prazo. 3 meses ainda não é capaz de fazer essa modificação da quantidade de núcleos. Beleza, passaram-se vários meses, faz a contagem inicial, tá? O indivíduo para de treinar, ele pode ficar aí vários meses sem treinar, ou
até mesmo, vamos colocar situações de talvez anos, e pega, faz a biópsia muscular e começa a contar o número de núcleos anterior e depois. Provavelmente eles vão achar o que eles descobriram no ano passado, um novo modelo para poder falar sobre memória muscular. Eles pegaram os ratinhos, colocaram os ratinhos para poder treinar e provocaram hipertrofia nesses ratinhos. Depois eles pegaram e desnervaram aquela fibra muscular e depois de um certo tempo eles fizeram a biópsia para poder contar a quantidade de núcleos antes e depois. Para surpresa de todo mundo, antigamente a gente falava que quando a gente perdia a massa muscular, diminuía o volume da minha massa muscular, a gente também perdia os núcleos que foram adicionados, mas dessa vez eles conseguiram provar que não. Os núcleos não vão embora. A massa muscular ela diminui, os meus núcleos, muitos deles vão entrar em estado quiescente, vão começar a ficar ali como se estivesse dormindo, mas eles ainda estarão presentes na minha célula. E daí? O que isso muda na minha vida? Bom, muda muita coisa. Por quê? O que a gente observa? Vocês já pararam para pensar, ou já observaram, você que já foi um atleta, mesmo seja um atleta amador, que sempre fez atividade física durante muito tempo, você sai de férias, beleza, você perde um pouco de volume? Sim, você vai perder um pouco de volume, mas você vai perder água dentro da sua musculatura. Quando você voltar, poucos dias, poucas semanas depois, você já recuperou força, nível de força e também o volume da musculatura que você tinha anterior às suas férias. E isso é sua memória muscular, porque todos aqueles núcleos que você ganhou durante aquele período longo que você fez atividade física, eles vão continuar ali na sua célula. Eles só precisam ser o quê? Eles precisam ser ativados novamente. A partir do momento que você ativa ele novamente, ele volta a funcionar, volta a transcrever RNA, mexer com o metabolismo todo da sua célula e você faz o quê? Hipertrofia novamente. Então, eu falo muito isso com meus alunos na pós-graduação. Quando você tiver com seu cliente, e tem muito cliente, gente, que vira no final do ano: ah, Rafael, poxa, tudo que a gente ganhou, agora eu vou sair de férias, vou ficar aí duas semanas longe e vou perder tudo. Eu falo assim, eu afirmo com todas as palavras para ele, falo assim: olha, vai feliz, vai aproveitar as suas férias, porque você não vai perder aquilo que a gente conseguiu nesse tempo todo, nesses meses e anos de treinamento, tá? A sua célula vai guardar na memória dela, no metabolismo dela gravado ali, a possibilidade dela voltar de forma muito rápida. Então, ele não vai ter que passar por aquele momento onde teve que hipertrofiar aos poucos, ganhar mais núcleos aos poucos, porque isso tem que modificar todo o metabolismo da sua célula. Então, ele já tem aquela célula com a quantidade de núcleo maior ali dentro. O que ele vai fazer é voltar a colocar isso tudo para poder funcionar novamente e ele vai apresentar a hipertrofia de forma muito rápida, tá? Então ele vai recuperar aquela massa que teoricamente ele pensou que ele perdeu volume de água dentro da musculatura. E vale lembrar que mais ou menos entre 75 até 80, 80 e poucos por cento da sua musculatura é água. Daí vem uma grande importância de realmente fazer ingesta de água aí no seu dia a dia. A ingesta hídrica é muito importante para não causar um problema de desidratação na sua musculatura, tá? Então, se a gente for recapitular, a gente tem um processo de hipertrofia, é uma adaptação, é um subproduto do treinamento de força, porque o produto principal é o aumento da força. Para você hipertrofiar, você tem que recuperar a musculatura que foi estressada durante o exercício. Quem vai entrar nesse processo são as células satélites. Eu vou vir em um outro momento para poder falar muito sobre células satélites. E depois, para garantir de fato hipertrofia, você pode aumentar o domínio ali de cada gerenciamento de cada núcleo já dentro da sua célula, ou com o passar do tempo, a longo prazo, você vai ganhar em números ali de fato de núcleos na sua célula. Então não se preocupe, no final do ano você está aí livre para poder recuperar, para poder curtir com a sua família, com seus familiares, os amigos, fazer aquilo que você mais gosta para poder se preparar para o próximo ano.
E volte tranquilo, porque você não vai perder a sua massa muscular e ela vai estar pronta para poder ser treinada de novo. Claro que o seu personal ou o seu professor lá na academia, ele não vai voltar com as mesmas cargas, porque ele vai fazer uma nova aclimatação ali para você chegar sem dor, sem essa história de no pain, no gain, você não tem que morrer para poder ter as adaptações não. A dor pós-exercício é normal, essa dor tardia acontece por causa do estresse da musculatura, mas a gente não precisa sofrer. Na verdade, a atividade física ela tem que te causar muito mais bem-estar do que mal-estar. Então, resumindo, gente, é isso. Memória muscular é a capacidade que a sua célula tem de se adaptar e guardar essas adaptações para o restante da sua vida. Daí vem uma importância muito grande para você, papai e mamãe, se você tem um filho, que dê atividade física para ele desde a primeira infância. Tá? Porque todas as adaptações que ele ganhar durante a vida dele, provavelmente ele vai levar até o final da vida dele e vai fazer muita diferença. Ontem eu estive, conheci uma senhora muito bacana que está com um problema no joelho, e ontem ela me falou um negócio que eu achei até interessante, que muitas pessoas falam isso. Ah, eu tenho problema no joelho porque eu fiz muito esporte, porque eu gastei ele demais, eu fiz muita atividade física. E eu vi, eu dei um sorriso, eu olhei para ela e falei assim, ó, olha, se a senhora não tivesse feito tanto esporte na sua vida, provavelmente hoje a senhora estaria numa cadeira de roda, porque o esporte ali, da forma que ela fez, não sendo de alto rendimento, não foi capaz de acelerar o processo. Ali é muito difícil a gente afirmar isso, mas eu posso afirmar que se hoje ela tem uma capacidade cognitiva e uma capacidade funcional que ela apresenta, no nível que ela apresenta, mesmo com todos os problemas de saúde, isso é reflexo direto de uma vida ativa aí durante muitos anos da vida dela. Bom, então eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Mande perguntas, mande sugestões de assunto e a gente vai se ver aí daqui mais uma próxima quarta-feira, tá legal? E deixo um convite para todo mundo que esteja passando por aí. Esse fim de semana nós temos evento. Então a gente tem aí o pós-Congresso Mundial de Medicina Intensiva, realizado pelo IESP, vai ser na Santa Casa, durante o sábado o dia todo. Entra lá no site, tá? www.iesp.com.br, fique por dentro do nosso blog, fique por dentro dos nossos cursos. Vem aqui no IESP tomar um café comigo, estou te esperando aqui. Se você quiser participar do live do IESP comigo, fica o convite também, a gente vem aqui bater um papo e falar com todo mundo. Então eu fico por aqui, um grande abraço a todo mundo, daqui uns dias eu estou de volta. Tchau, tchau!